Calma aí. Deixa eu estar aqui. Ai, ai, hoje eu me mudei de casa. Ai, ai. Será que hoje tem. Não, quer dizer. Será que hoje tem alguma coisa? Será? Tu, que coisa é essa aí? Ah, coisa é essa? É. Ó, aqui é meu quarto móvel. Olha, ó, aqui eu fiz colorido, né? Que eu ajudei o Billy a pintar isso. Né? Porque eu só deixei de amarelo, né? A moto dele. Só que aí eu troquei de moto, né? Porque aí eu coloquei os negocinhos nele pra fazer isso. Ó, aqui é o Billy móvel, né? Só que ele deixa eu dirigir também isso aqui. Ó, oh, mano, tem uma Arthur moto. Ó, o Arthur barco. Ai, Billy barco. Ó, oh, tenho Arthur asa. E faltou o helicóptero do Billy, né? É, Arthur. Faz o helicóptero do Billy aí. Eu vejo você fazendo. Tá. Vou fazer assim. Aqui não é assim. Não, então o negócio dele tem que ficar assim. Depois é assim. Como que é aqui? Pra ficar da hora, ó. Aqui, ó. Não, mas não é assim. Ó, aqui vai estar o Billy. Vai estar assim. Né? Ó, o Billy vai controlar isso. Eu preciso de fechar isso. Ih, não dá não. Ixi. Vou colocar aqui, ó. Assim. Não, acho que não é melhor. Vou colocar assim. E eu coloco esse daqui, ó. Calma. Aqui. Ó, eu coloco isso daqui, ó. Deixa eu quebrar esse vidro aqui pra ficar assim. Aí o vídeo vai estar aqui. É verdade, Arthur. É. Ele vai estar assim, ó. Aqui. Caraca, Arthur. Foi caro esse helicóptero? Não. Ah, foi caro sim, mano. Caraca. Tá raro isso daqui. Tá, peixe, Arthur. Sério? Né, mano? Eu comprei esse daqui e ficou bem raro. Arthur, o que que é isso? É uma roda. Ah, uma rodinha? É, calma aí, de fazer aqui. Aí. Então, cara, assim, a gente tem que colocar isso aqui, ó. Ó, e aí começar a fazer o helicóptero. Ó, e aí coloca assim, né? Caraca, tudo legal. Mas tá um pouco grande, né, isso aqui. Mas deixa. Certo, mas deixa. Mas até que tá legal isso. E que é isso, Arthur? É o Arthur Asa. E aí? É o Billicóptero. Nossa, Arthur, da hora esse nome. Ó, o Billy aqui, ó. Minha mãe e meu pai foram lá no hotel e pediu. Ai, meu Deus! Tava aqui, que aconteceu? Mandou pra ficar aqui, né? Calma aí. O que tem aqui? Ah, uma cama. Ó, tem um ventilador. Ah, tu, o que é isso?
Ah, verdade, mano. Calma aí. Aqui é o espelho. Ó, mano, aqui é o espelho. Tá certo. O Arthur, não tem nada a ver. Na sua casa não tem isso. Não, pra ligar a liga do Céu. Ah, verdade, Arthur. Dá pra fazer isso. Verdade. Caraca, legal. Então, Arthur. E agora? O que a gente faz? Ó, aqui tem caixa de brinquedo, né? Caixa de brinquedo que é azul. Ó, armário, né? Ó, aqui é minha cama. Aqui é meu baú, só que não tem nada. Nossa, calma aí. E aqui é o. Ó, aqui é o banheiro. Ó, eu tô no banheiro. E eu já tomei banho. Pronto, abaixou. Aqui tem um armário branco. Não tem nada. Ó, fecha a porta. Ó, PS4. Cadê? Aqui, ó. PS4 e a televisão. E o sofá. Nossa. Ó, aqui é o. É a mesinha. Né? Ah, isso sim. Agora aqui é a gaveta. Não, aqui é a armarinha. Deixa eu ver. Ó, a cozinha. Tem um fogo no forno. Uma geladeira. Ó, aqui é a lavanderia. E aqui é só as sopas que você faz. Nossa. Aqui coloca no pescoço, né? É. Como é aí, cara? Cara, eu preciso dormir, mano. Tá estranho, né? Tá amanhecendo, né? É, tá amanhecendo e fica no escuro, né? É verdade, mano. Não pode fazer isso. Eu preciso de dia. Vamos lá, que eu vou dormir, hein? Ai. Ai. Tirar essas coisas. Ai! Ai, mano. Vou conhecer as casas dos meus amigos. E Arthur, você não sabe o que é a casa deles? É ali, mano! Caraca, é a casa do Henrique! Nossa, mano, nunca vi a casa dele dessa. Nossa. Nossa, a polícia se mudou também. É, eles falaram. Ó, eles disseram que aquela cidade está muito estranha. O que eu preciso fazer aqui? Ai! Não dá pra abrir. Eu já abri aqui e fechou. Vamos ver. Será que você é assim? Ah, vou entrar. Aí! Boa! Tirei a ficha verde. Será que o Henrique tá aqui? Henrique! Você está aqui? Oi, Henrique. Oi, tudo bom? Sim. O que é isso, Henrique? Ah, uma cadeira onde tem computador. É? É. Henrique, posso saber, cadê o seu pai e sua mãe? Calma aí, aqui é quem? Ah, meu irmão. É seu irmão? É. Por que é seu irmão ali? Porque ele deita ali. Ah. E é tu? O quê? Então. A Liga do Cean é assim mesmo, né? É, agora a gente tem a Liga. Não precisa mais do trabalho, né? Ô, me fala comigo também. Ó, Henrique. Sabe o que tem? O quê? Ó, tem alguma coisa. Tem alguma coisa errada no nosso prédio. Aí por isso a gente tá aqui. Porque a gente não precisa mais daquela cidade. Certo? Se fosse. Ó, se eu fosse você. Aí eu não gostaria do prédio. Mas Arthur, o quê? O que você tá fazendo aí, Henrique? Oi, Henrique, não tem como mais sair. Ah, vou deixar assim mesmo. É, Arthur, deixa assim mesmo, senão assim eu não saio. Então, Henrique, é isso, tá? Eu só queria ver a sua casa. Ah, tá. Tchau, Arthur. Tchau. Ufa, vou guardar aqui.
Nossa, mas tem uns vermelhos, né? Pra não. Pra quê? Os vermelhos pra não se conhecem. É, porque ninguém conhece. Arthur! Que foi? Ah, ali. Que foi, Arthur? Não, quer dizer. Que foi o cara? E que isso? Que legal! Você, agora você mora aqui agora? Moro aqui. Você não sabia? Porque agora os caras eles mandaram pra gente mudar de cidade? Na verdade, não sabia. Mas Arthur, entra aí, tá bom? Que é isso? Jindon! Quem é? É o Arthur. Pode entrar, Arthur. Oi, Lucas. Tudo bom? Oi, Arthur. É, hoje a gente mudou? É, a gente mudou, Lucas. Você não viu? Por que a gente se mudou, Arthur? Porque eles disseram que aquela cidade é muito grande. Só que agora, aqui tem espaço pra todo lugar. Não precisa mais do trabalho do prédio. Ah, Arthur, tô com saudade dela. Mas, Lucas, não dá. Você sabe, né? Eles mandaram pra gente não ir lá. Sério? É. Eles mandaram sim. Vamos ver o que tem aqui. A cozinha. O sofá. Lucas, você não tem mesa? Não, Arthur. É porque foi errado a mesa. Porque o Henrique quebrou a mesa e a cadeira. Aí não tinha mais. Por isso a gente comprou só o sofá e a cadeira. Cadeira? Você comprou uma cadeira? É, Arthur. Uma cadeira pra eu conversar com o caçador. Ah, mano. É verdade. Tem um espacinho pra ele comer. Né? Pra assistir. Tem uma caminha. É isso, Lucas. Eu só queria ver sua casa. Ó, uma televisão. É isso, Lucas. Tchau, Lucas. Tchau, Arthur. Ai, ai. Ainda bem que aquele idiota Guilherme não tá mais aqui. Ele falou que ele ia lá. Hã? O que é isso ali? Mano, eu nunca vi uma casa dessa. Calma aí. Nossa, mano. E que é isso, cara? Calma. Quem é? Ah, não, sou eu que falei. Calma aí. Não tem ninguém aqui na casa? Não tem ninguém na casa? Só isso mesmo? Ah, não. Mentira. O Guilherme saiu da casa, mano. Não acredito nisso, mano. Ai, ai. Acho que... Calma aí. Aquela casa do Guilherme? Não sei, cara. Não sei, tu quer dizer. Nossa, a gente tá falando tudo errado, mano. Certo? Pois é. Calma aí, Arthur. Isso é o quê? Minha escola? Ai, ai, nossa, mano. Agora sim a gente pode estudar, mano. Arthur, você vai entrar? Não. O professor tá lá. Oi, professor. Oi. Só queria conhecer a escola. Tá. Tchau, Arthur. Tchau. Caraca, Arthur. O que é isso lá? Então, mano, não sei se alguém mudou, né? Mudou de escola. Agora tá mudando na... Não. E agora está estudando lá naquela escola, mano. E nem tô com saudade, mano. Por que, Arthur? Porque aquela casa lá, rosa, que é minha, da minha, quer dizer, agora eu troquei. Ah, Arthur, já vi um vídeo do seu canal. Já viu? É, já vi. Calma, cara. Se eu não lembro, será que a gente pode controlar, né? É. Calma aí, cara, eu vou chamar o Billy. E aí, Billy, ô, Billy, vamos saber aonde? Calma aí. Ah, não, mano, eu comprei alguma coisa pra ele. Vou ver bem na gaveta da minha mãe. Moça, mano, é uma coreira.
Falante. Será que ele é um falante? Aí, deixa eu colocar nele. Pronto, agora sim que ele pode falar. Oi, Billy. Oi, Arthur. Ô, Billy, será que a gente pode ir lá subir? Vamos, Arthur. Vamos. Arthur, por que você colocou o cinto? Pegando de. Senão você não vai entender o que você tá falando. Se não quer ir ou você não quer. Arthur, vou aí sim. Ah, você vai? Nossa, mano. Só que eu não entendo, Billy. Vem. Vem aqui, Billy. Billy, cadê você? Tô aqui. Aqui é onde? Oxi. Cadê? Calma aí, mano. Deixa eu olhar o negócio aqui pra ele entrar. Ai, cadê? Billy. Ô, Billy. Eu te mandei, Billy. Cadê você? Billy, cadê você? Billy? Billy, cadê você? Ô, Billy. O que você tá fazendo lá na água? Por favor, vem aqui. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ai, não, ainda não. Não, não, não. Calma aí. Você molhou. Billy, agora vai lá no carro lá. Não, no helicóptero. Tá morto. Então vai lá. Billy, vamos lá, hein? Vamos lá. Vamos subir. Tchim, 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 tchim. Ô, Billy, tá legal aí? Sim, é tu. Tá. Vamos lá. Que eu vou voar. Nossa, Billy, tá divertido. Nossa, ô Billy, o que foi, Arthur? Nossa, eu comprei um novo, cara. Você comprou um novo, Arthur? É, Billy. Ó, aqui, ó. Eu comprei essa parte aqui, só que aquela lá do. Aquela lá que a gente tava lá no mundo. O mundo grande. É, eu sei. Então, e a gente está, sabe aonde? Agora. Onde? Agora estamos aqui porque essa nave é nova. É verdade, Arthur. Esse bate-asa é legal. Vamos lá. Aê, vamos lá. Eu trouxe isso aqui. Mas na verdade não. Mas eu tenho alguma coisa pra fazer com isso. Você dá uma flecha chata no Billy. Toma! Oh! Que foi, Billy? Ah! Oh, meu Deus! Peraí, o que tem aqui dentro? Que é isso? Billy, sai daí! É TNT! Ah! Ai, Arthur, me salva. Tá bom, vem. Ah, Billy. Vixe, que pena, Billy. Seu helicóptero. Billy, vamos descer. Descendo. Ai, ai. Billy. Sinto muito pelo seu. Helicóptero. Não se preocupe, Arthur. Eu construo outro. Igual a do Batman 3? É a do Robin, a nave dele. Ah, verdade? Sim. Nossa. Ai, ai. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, se compartilhem com seus amigos, dá o sininho e se inscreve no meu canal, tá bom? Mas é isso, galera. É nóis, galera. Valeu e dá o like.